Inclusive tem bastante aí. Tem aqui, olha lá. Essa daqui foi uma que o pessoal adorou. Adorou essa abóbora. E essa abóbora então foi impressa no 3D? Impressa no 3D em uma máquina desse tipo. Explica aí, como que você fez uma peça dessa? Então, você porque pode... Porque aqui você saiu de uma pecinha pequenininha. É... Olha o tamanho dessa peça. E foi para uma peça mais cavalo, exatamente. Aqui o que acontece é o seguinte. Primeiro, você tem que avaliar qual é o tamanho da sua máquina. Porque o tamanho das peças, essa pecinha aqui foi impressa ali. Essa daqui também pode ser impressa ali, sem problema nenhum. Aí você fala assim, mas como é que eu vou conseguir imprimir uma peça desse tamanho, sendo que ela não cabe ali? Aí entra a parte que a gente chama de fatiamento. Nós vamos pegar uma peça que ela é grande e nós vamos cortar ela em partes. Tem uma historinha que eu acho fantástica, que a gente sempre passa para os nossos alunos, e que eu vi numa palestra. Que o cara, ele tava pescando, ele tava lá pescando e tal, e ele pescava, fisgava o peixe, ele vinha. Pegava o peixe, ele media. Tem um palmo? Ele colocava dentro do cestinho dele. Era maior que um palmo? Ele devolvia. E aí o outro cara tava pescando junto, só aí tá, ia lá, media. É um palmo? Põe dentro do cesto, maior que um palmo, tira do cesto. E o cara ficou, daqui a pouco ele não se aguentou, cara. Ele não se aguentou, ele falou assim, ô, professor, dá uma pergunta pra você. Ô, pois não. Por que que quando você vê que o peixe é maior que um palmo, você devolve? Ele falou assim, ah, é porque a minha frigideira, ela cabe um peixe de um palmo. Ótimo. Cara, isso aqui é exatamente a nossa impressão 3D. O tamanho da frigideira. O tamanho da frigideira. Então, só que, meu, você faz um boi numa frigideira. É isso aí. Então, numa dessa, você pode muito bem fazer peças grandes, peças até como outras que a gente tem aqui, no nosso, que são imensas, peças de 1,60m, 1,20m, 1,40m. E aí você olha e fala, caramba, mas e aí, como é que você vai fazer? Você vai cortar. Você vai fazer em partes menores para utilizar uma máquina desse tamanho.